Bom dia, vlog. Hoje é dia 26 de janeiro, sexta-feira. E eu vou gravar um vídeo diferente hoje, que é um vídeo de um dia comigo, tentando ser a minha melhor versão. Mais tarde eu quero vir falar um pouco mais sobre isso com vocês aqui, sobre esse negócio de ser a sua melhor versão. Agora eu acordei, li um pouquinho, preparei o café, coloquei roupa pra lavar. Isso tudo em coisa de uma hora, assim, né? Rapidinho. Agora eu vou fazer oração. Eu já começo a trabalhar. E aí eu vou mostrando o dia pra vocês. E hoje eu tô até num cenário diferente. Vim aqui fora. Tá um dia bonito, só que tá friozinho. Ó, e um pouco nublado, dá pra ver. É isso, gente. O meu desafio desse um dia tentando ser a minha melhor versão, é gravar este vídeo, editar ele e postar hoje mesmo. Então, hoje é dia 26 de janeiro, sai hoje mesmo pra vocês. Venham comigo pra mais um dia e mais um vídeo nesse canal. É uma nova instrução. Merga. Nossa, mano. Nunca dobrei na minha vida.
pode mostrar o offer da aula. Muito bom. Maravilhoso, quando já começa com tendência no dia anterior. De boaça, tomando um solzinho. Sick of waiting for the right word to come to me. Feels like I'm wasting time away. Well, she's got her hair up top in a messy bun. A thousand flyaways astray. Takes off her golden crown that no one's meant to see.
nobody else underneath. It's not that I feel ashamed, it's just anxiety. It's got the best of me. A ladder with a thousand rungs. Well, I never claimed to know how it ought to be, but that don't mean I ain't got thoughts. But when the sun comes down, she takes off her golden, that no one's meant to see. There's nobody else junto com o trabalho, e agora eu consegui parar um pouquinho para vir falar com vocês. No início do vídeo, eu falei que o título seria Um Dia Comigo, né, tentando ser a minha melhor versão. E eu tenho pensado muito sobre esse assunto ultimamente, por isso que eu queria muito trazer ele aqui para o canal também, porque a gente vê muito na internet esse negócio de ter uma rotina perfeita. A gente acaba se cobrando muito. E também com esse início de ano, muitas metas no papel para serem feitas, a gente acaba se frustrando quando a gente vê que a gente não está conseguindo fazer tudo todos os dias. E eu me vi nessa situação. E aí, nisso, eu fui conversar com o Thiago sobre isso, que eu estava muito frustrada, que eu não estava conseguindo fazer muitas coisas todos os dias, estava conseguindo treinar todos os dias, ler, estudar. Eu achava que eu ia conseguir fazer tudo todos os dias, mesmo com casa, trabalho, tempo integral, eu achava que eu ia conseguir. Até que eu me deparei com uma foto no Instagram, eu vou tentar trazer aqui para vocês, que é basicamente com vários copinhos falando sobre a constância. A constância é você encher pelo menos um pouquinho daquele copinho todos os dias. Vão ter dias que você vai estar super disposto e você vai conseguir encher 100%. Vão ter dias que você vai encher metade, tem dias que vai ser um terço e por aí vai. E a constância é isso, é você fazer pelo menos um pouco todos os dias. E aí quando eu vi essa foto, eu fiquei um tempão assim olhando pra ela e pensando, né? Na minha situação, no caso, né? Foi um divisor de águas. Eu falei, é isso, eu não vou conseguir fazer tudo todos os dias. O importante é eu encaixar um pouquinho a cada dia com uma organização mais inteligente para eu conseguir fazer tudo o que eu quero. E é assim como eu disse, a questão da internet e tudo mais, tudo que a gente vê nas redes também traz muita cobrança pra gente, a gente acaba se comparando e achando que a gente tá fazendo tudo errado, enfim. Só que não é assim. Hoje eu gravei esse vídeo de tentando ser a minha melhor versão. E foi difícil. Foi difícil eu acordar mais cedo do que eu precisava, assim, precisava devido ao trabalho, pra eu ler,
pra eu fazer as coisas com mais calma, com mais intenção, fazer um café com calma. É difícil a gente se propor a acordar um pouco mais cedo, ou se propor a tirar aquele tempinho livre que a gente tem pra praticar um exercício, pra estudar um pouco. A realidade é que é difícil. É difícil pra todo mundo. Minha ideia com esse vídeo é realmente pra inspirar vocês de uma forma saudável, dizer que é difícil, mas fazendo um pouquinho todos os dias dá certo e a gente vai se motivando cada vez mais a querer fazer, a querer melhorar e correr atrás das nossas metas, né? E finalmente tirá-las de papel. É isso, gente, a ideia do vídeo é essa, é um vídeo real, de uma pessoa real tentando ter uma rotina um pouco mais saudável. Se você gostou desse vídeo e assistiu ele até agora, não esqueça de curtir. Comenta aqui embaixo o que você tá achando dos vídeos, se você tem ideia do que eu posso trazer aqui também. Tá sendo uma experiência muito legal gravar. Eu tô adorando todo esse processo de criação, muito mais do que eu imaginava. E se você não é inscrito no canal, não esqueça de se inscrever para os meus vídeos chegarem até você. É isso, gente. Muito, muito obrigada por terem ficado até aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.